Ou de ovelha. Anjo e de espada. E de estrela. Ou de ovo. Ajuda. De arco-íris e de elefante ou de oito ou de e de igreja. A de abelha. A de abacate. Ou de oito. E de bem. Isso. Ou de ovelha. Ou de ovo. E de urso. E de escorpião. De uvas. E de espada. Ou de orelha. Ou de ovo. E de elefante. Ajuda. Ou de ovelha. E de esquilo. A de abelha. Ou de ouriço. A de abacaxi. E de escorpião.